pesquisadores italianos encontraram um implante dentário que viajou até a cavidade nasal de uma mulher, que hoje tem 61 anos, e na época foi inicialmente internada por inflamação dos seios nasais e dor facial. E pasmem, os médicos acreditam que o implante ficou alojado no seio do paciente por pelo menos um ano. Antes de continuar, por favor, se inscreva em nosso canal e ative o sininho para receber os novos vídeos todos os dias. Uma mulher italiana que na época do ocorrido possuía 57 anos foi ao médico com os seios da face inflamados e dor facial, obtendo-se um diagnóstico incomum. Ela tinha um implante dentário dentro do seu rosto. A mulher havia se submetido a uma cirurgia oral cerca de 2 anos antes para colocar um implante que era um parafuso de metal de 2 cm de comprimento projetado para segurar a substituição de um dente perdido em sua mandíbula superior. Mas surpreendentemente, uma inspeção em sua boca revelou que o implante não estava lá. Em vez disso, as gengivas que cobriam a área do dente implantado ausente foram totalmente curadas e os dentes restantes estavam saudáveis. Uma tomografia computadorizada mostrou que o implante estava em sua cavidade nasal, próxima ao olho esquerdo. Os pesquisadores realizaram uma cirurgia para remover o implante dentário. Após a remoção, os sintomas dos seios da mulher desapareceram. 8 meses depois da cirurgia, ela foi fazer uma revisão e continuou saudável, de acordo com o relato do caso publicado no jornal local New England of Medicine. Os pesquisadores disseram que o implante pode ter rompido o seio da face por causa do posicionamento incorreto ou como consequência da erosão do tecido ao redor do implante, bem como da perda óssea. O pesquisador Alberto Schreiber, da Universidade de Brescia, na Itália, disse suspeitar que o implante já estava no seio da mulher há pelo menos um ano, e talvez desde a cirurgia da paciente 2 anos antes. Alberto continua dizendo que os casos anteriores de implantes dentários que terminam no seio da face já foram relatados. Em um caso, um implante acabou na base do crânio. Você acredita nisso? Pois é, devemos ter cuidado, pessoal. O nosso corpo é uma máquina. Obrigado por estar conosco e até mais!